Cuidado a pegar nele para não ficares com nada partido. Sim, vou tentar. Ah, desculpem, estão a aparecer. A gente não quer aparecer, que está ali atrás. Malta, muito bem-vindos a mais um vídeo do Caralho TV. O meu nome é o Marcos e hoje estamos aqui na Fauver para começar a tratar dos interiores. No último vídeo que saiu, que foi motor e coisas, não sei, houve alguém que perguntou o que é que eu ia fazer aos interiores do carro. O Miguel disponibilizou-se para tentar ajudar a recuperar aqui os assentos da frente e de trás, bem como o teto que já tinha sido arrancado no processo da pintura. Vamos tentar também recuperar aqui os forros das portas, que apesar de não estarem maltratados, precisam aqui de alguma lavagem, portanto se calhar vamos aproveitar para lhe dar também assim um cheirinho. Miguel vai aplicar aqui uma série de técnicas para recuperar não só o tecido, como também as esponjas, como sim, também as costuras e todas essas coisas que a vão ideia, necessitar. A ideia, Hugo, vai ser o quê? Vai ser manter o carro o mais original possível. Exatamente. Na nossa ótica é também o que mantém o valor destes clássicos. Todo o objetivo da série é tentar pôr este carro. Vamos manter os focos originais. Vamos encontrar, já temos aqui alguns contactos para encontrar aqui umas laterais que o tecido seja igual para respeitar o original da Peugeot ali. Tudo o resto vai ser lavado, vamos recuperar as esponjas, vamos limpar e recuperar os cartões das portas, vamos pôr este forro completamente novo e acho que vai ficar com um visual completamente diferente. Sim. E finalmente vamos deixar de ter estas capas a dizer Fauver. Sim, eu estava a pensar em manter, mas é para tirar. Miguel, vou deixar um bocadinho ao teu critério. É. Mas... já que existe, esta parte aqui também... Pronto, esta é a parte pior. Que é este... Esta é a parte que o Hugo não gosta. Exato, pronto. Este banquinho é capaz de estar o pior, tem buracos já bastante consideráveis, aqui e aqui. E... esta parte já está bastante, vocês podem ver, com toda a vida animal que para aqui há, pronto, o que é basicamente a dimensão da tarefa do Miguel. Sentir falta? Não, sério? Não. Vamos à vaca fria? Vamos. Então, temos aqui, olha, este fogo... Tá. Miguel, não sei o que estás a queixar. Eu não sei o que é que queres fazer neste fogo, está excelente. Tás, isto é limpar assim muito ao suave, só para não dizer. É. Pronto. Até que... até que nós... afinal, ou... yeah. Temos aqui um... pronto, isto é um bocadinho do forro que vocês têm visto nos outros episódios, que está no teto do carro, tá, mas isto não é a parte pior. O resto é toda a parte da umidade que tinha entrado na parte de cima, que estava a apodrecer o carro lentamente, naquela parte que a gente cortou no camarão, e que basicamente fez com que isto esteja a esfarelar tudo, e que a integridade e a estrutura e a rigidez isto já se tinha perdido há muito tempo. É verdade. Ainda assim, o Miguel vai dar o melhor, e estou certo que virá um teto novo. Vou ter todo o cuidado a colocar lá dentro para não estragar. Não é? Miguel, a partir do momento que fechas a porta, estou um bocado a borrifar o que é que vai acontecer. Fecha, fecha já. É fecha, já? Fecha já antes que isso se esparta tudo. Não queres tirar nada? Não, está certo. E pronto, até amanhã. Tchau. Obrigado. Pá, malta, bem-vindos. Já se passaram aqui uma semana e vinham onde? Ao ateliê dos tofos do Miguel, que já tem aqui coisas para a gente ver. Uma portazinha que não está lavada. Não está lavada. As portas ainda assim não eram aquelas que ainda estavam menos más no rally. Mas está pronto, lavada, temos está, esta que está lavada, que já está impecável, e aquela que ainda está assim meio suja, se bem que isto não são as coisas piores. Aqui pronto, temos as costas do banco de trás já também lavadinhas. Uh-huh. Foi tudo lavado. Impecável. Aqui a única intervenção que vai necessitar é de um fecho novo face à umidade. Ele calcinou, partiu. Vamos ter que fazer aqui um fechinho novo, mas de resto... mesmo está, as costas está estão em estado boas. Original, sim, okay. E é manter o original. Então não vamos precisar. Valoriza mais. Yeah, não vamos intervencionar nada. Aqui o assento do banco de trás também já lavadinho. Uhum. Ok, também tem aqui uns pequenos furinhos, mas também nada assim muito, muito relevante. O que vamos aqui fazer também
é uma intervenção aqui a nível dos reforços, onde é fixado o banco, uma vez que em face da umidade, tudo o que estava aqui, o material, apodreceu e desapareceu. Falta-lhe aqui um bocado, essencialmente. Exatamente. Pronto. E aqui a mesma igual. Coisa. Pronto. Aqui este ainda tem assim uns resquícios, daquele lado já não tem nada. Já não existe. Pronto. Pronto. Vamos necessitar e mesmo fazer este aqui também não está em grande estado. Necessitar de fazer aqui uns novos moldes, uma vez que depois este banco vai prender aqui por baixo. Exatamente. E vai dar esta aparência bonita. Fica esticadinho, basicamente serve para esticar. Pronto. O encosto de cabeça vai ser também todo lavado, como se vê aqui a diferença. Aqui é o cartão da porta, que vai ser limpo e depois onde vai ser colado o material no fim de estar. Mas que está bom. Está bom, a esponja está boa. A pinha está com alguma... O cartão também não está deformado. Firmeza, exatamente. Aqui para terem uma noção é aquele reforçozinho que eu vos estava a falar, que já estava neste estado. Vamos fazer um encabedal para ficar forte e é preto, vai coincidir com o carro. Aqui temos uma lateral já cozida com o tecido novo. Este é o tecido original. Falta aqui ainda o pós-ponta vermelho, ok? Que vai ser feito. Exatamente. Vamos optar por trocar todas as laterais para não haver. Para ficar uniforme e não haver aquela diferenciação tipo remendo. Exatamente. Como é que nós fazemos aqui? Com esta tesoura, que é uma tesoura que corta tecido grosso, Miguel. Com bastante. Não vou tentar, a pressão é muita e as câmaras, vários ângulos. É só uma, Miguel. Não era para dizer. Já está a acontecer, já estamos a ter rebordos novos. Pronto, porque realmente foi muito difícil encontrar o tecido original, que já não é lá de nenhum. Para terem uma noção dos centros, aqueles que têm aqueles pontinhos vermelhos. Este que é só todo uniforme preto. Ainda existe. Ainda existe, o Miguel conseguiu encontrar e portanto. Não em muitos locais, mas ainda há alguns fornecedores que ficaram com algum material excedente, não é? Da Peugeot. Depois é feito um bocadinho aqui. O check, verificamos se está tudo ok. Aqui, como vem, tem depois aquele pós-ponto vermelho que vai depois dar aquele embelezamento. Ficará qualquer coisa. Muito bem. Assim. Epá, já fica com outro aspecto. Já fica com outro aspecto. E pronto, é o melhor que podemos fazer aqui pelo nosso 106 Rally, que acho que vai ficar impecável. As esponjas, como eu tinha dito, estão em bom estado. Dar uma limpezazinha aqui a cerâmica, tem um bocadinho de oxidação, mas nada de grave. Okay. As esponjas, a densidade está bastante simpática. Sim. Vamos pôr talvez aqui um pequeno reforçozinho de 1 cm só para dar aqui para o banco aquela ficar mais bonito, exatamente, e algum conforto, mas de esponjas pensei que fosse encontrar pior, quer aqui, quer nas costas, né? Que também estão com uma densidade bastante simpática e não estão destruídas. Eu dei aqui um tejadilho bem tramado da vida ao Miguel. Que eu... Está para o lado da recuperação. Tá. Pronto. O que é que tem sido feito? Porque estruturalmente já não aguenta a sua forma. E o tejadilho, só para explicar, como os tejadilhos dos ralis não são presos no meio, só são colados, mas são segurados pelas pontas, ele como já não tem estrutura nenhuma, basicamente é que este ia ficar meio pendurado. Sim, não é? E tem outra coisa, por ser um carro de três portas, sim, esta lateral não fica presa em nenhuma borracha, fica apenas encostado ao vidro. Né? E ao voltar a forrar, ele não vai ter força para ficar na forma original e vai ficar feio. Pronto, exatamente. Não vai ficar um trabalho perfeito. Pronto, o Miguel arranjou um, só que tem esta contingência aqui. Portanto, não era um teto de um rally. Contudo, parece que temos boas notícias, que veio um a caminho de Braga, a caminho aqui do Forte da Casa, sem a bolsa. Boa. E assim já fomos capazes de nos chafar. Sim. Caso contrário, o Miguel tinha que inventar e tinha que se calhar... Dos dois fazer um liso que não tivesse esta bolsa, mas portanto vai correr tudo bem certamente. Eu vou deixar se calhar depois na descrição links para o teu Facebook, os meus contactos. Nós estamos aqui no Forte da Casa, junto à Alverca, cobrimos aqui toda a área da Grande Lisboa. Trabalhamos com automóveis, mas também com peças de mobiliário. Fazemos recuperação de mobiliário antigo. Que pode ser interessante, que muita da minha malta que me vê é ao computador, portanto tem que estar sentados em alguma coisa que provavelmente pode já estar estragada. Precisamente. Fazemos todo esse tipo de recuperação, por isso estamos disponíveis para aquilo que entenderem. Muito bem. E é uma grande honra participar aqui no canal. Miguel, eu para mim é uma tremenda ajuda, que tem sido no fundo aqui a união da malta toda que tem contribuído para ajudar no canal, que têm sido fantásticos. Depois disto agora concluído, daqui a uns dias, que vocês é tipo a seguir, vão ver isto tudo já
perfeitinho a ir finalmente para o rally. Portanto, não percam, o Miguel agora vai trabalhar, vão-se passar algumas luas, mas quando vocês a gente voltar a ver, já vai estar a acontecer coisas, é já in loco, a ir lá para dentro do rally. Portanto, fiquem por aí e até já, malta. Grande abraço.